Nossa Senhora, olha. Muita coisa mudou agora, né? Muda, né? Muda tudo. Você vê hoje, ninguém vai querer trabalhar quase. Não pode, não pode. A pessoa tem que parar assim. Nossa, foi que nem eu. Eu trabalhei bastante na minha vida. Agora que eu não aguento, mas por causa do quê? Do serviço. E a idade minha também. E minha perna. Olha. Não sei se foi ontem, fiz de ontem. Esse joelho aqui, se você soubesse, eu tava lá no sofá. Deitado lá e eu não, acho que eu tava sentado assim. Que coisa. Meio deitado. Olha que tá com o pé no chão, assim, no sofá, assim, meio deitado. Mas deu-lhe um tranco nesse joelho aqui, que eu vou falar uma coisa, não sei o que foi.